RD tua, né? Com a Renata, né? Bem legal, então é isso aí. Agora me fala o seguinte, os contatos, assim, pra galera saber das próximas sessões, o pessoal que de repente, cara, não sabe que existe uma festa na Federação Japonesa, procurar saber a próxima, né? Facebook, né, Otório? Yeah.
80, 90 do rock do Japão. É isso aí. Quais bandas assim na primeira época agora? Cara, pra maioria da galera que vai assistir, acho que não vai querer ter muita coisa. Mas eu vou tocar muito Buttick, Tirang Grey, que é o tema da noite hoje. Gazette, Irlandia. Agora um pouco da família da galera também, né? Sempre que a galera que pede determinado som, que às vezes eu tava tocando esse barato, eu não sei, isso aí. Cara, eu te conheço com música, entendeu? De algumas bandas, né? Vamos falar disso. Mas como DJ, você já tocava nessas festas ou não? Já. É no Neotóquio mesmo? Já toquei em duas Neotóquios. Toquei outras festas, nada a ver com a cena de rock japonês. Tipo, Fox Rock, Time Machine, tem a minha festa que eu produzo, que eu toco sempre também. Então, é isso aí. Vamos por partes, então. Faz de música, de banda? Da Porrada, né? E Barbarella. Como é que estão as duas bandas? Da Porrada, a gente tá no momento meio concentrado. Compor algumas coisas novas e tal. A gente está há alguns anos já falando de lançar o álbum, né, com as nossas músicas próprias. Era para ter sido esse ano, mas a gente está ainda redefinindo algumas coisas. A formação da banda mudou muito e a gente está readaptando. Né? Porque a hora não tem data, se me perguntar, não sei dizer quando. A hora que tiver foda pra caralho, vocês vão ter uma surpresa aí, ver o lançamento. O Barbarella é um projeto mais recente, que não tem nada, não tem muito a ver com o J-Rock. Pode ser uma influência mais indireta, ou um lance mais particular, não mesmo. Ano passado a gente lançou um EP, com músicas próprias, em CD mesmo. Cover pela net, quem quiser chegar, baixar e conhecer. E aí, por isso, ela deve ficar com uma coisa nova também. Vocês estão correndo alguns festivais, né? Nós! Eu já vi aparecer que eu sou legal. Você podia aparecer. Essa loira tá sempre aparecendo, cara. Ok, é isso aí. Eu conheci essa menina com o cabelo preto, mas eu conheci ele há mil anos atrás, 14 anos. Mil anos atrás. 14 anos de história pra contar. Olha só. Nós sempre trabalhamos juntos há anos com produção de evento, festa, teatro. E a gente resolveu entrar nesse ramo de festa alternativa, que é uma coisa que a gente quer. Que ganha dinheiro, que é legal, e dá 3 mil pessoas e tudo. Um monte de nego pra fora e fica, caralho, por que eu tô pra fora? Porque tá muita gente. É bem por aí. Onde tá acontecendo a festa? A primeira edição foi no... Na Casa de Espanha. É, depois virou aquele Odisseia. É isso aí. Esse cara agora vai rolar, inclusive, numa festa que é a parceria da Tequila com a Nós em Chamas, que é um site bem legal de humor, vídeos bem fodas, assim, bem engraçados, a Nós em Chamas.com.br. Já viu o Interregional, Alex? Não vai. Nunca viu o Interregional? Você vai ver terça-feira. Se você for, vai. A gente tem um drink chamado Interregional. Caraca. Você vai ver o Interregional. Eu fico sacando, recebo. Vamos fazer a cena, Tem Só vou do salto alto, né? Ah, eu já vi o povo correndo no céu. Vamos lá, contatos em geral, das bandas, seus contatos. Contato das bandas. Banda Barco Ratos, tudo junto, BAKUHATSU@gmail.com. Barbarella Banda, mais L's, BAR.
rparlas@gmail.com. Esse é sinal que tá sóbrio, né? É. Pra quem quiser saber, das bandas. Tequila Festa no. Isso que é mulher, né? Tequila Festa no Facebook. Você acha a gente. E é isso aí. Bluefish. É moderado. É moderado. Faz os festivais de banda. Faz a festa. É irado. Bomba pra caralho, enche de gente, é muito maneiro. Tem que ficar pra fora porque dá muita gente. Só os VIP 500. É nóis. A galera com coração. Acredita, Érica. É nóis. É dois. Érica é passada. Nós somos quem na contratação? Isso aí. Somos. Nós somos mais na contratação. Um, dois, três e. Nós somos nós na contratação. Eu não sei qual é.